lindo! Essa é linda. Essa é uma flor. Olha só, uma flor, um lírio. Que lindo! Bonita! Lindo! Por que fogos é tão bonito, hein? Au! De pertinho, vai de pertinho. Gold, parece ouro, tudo dourado, gente, tudo dourado, uma cor só, lindo. Fogos de artifício na Alemanha, 8 de setembro, quase que foi 7 de setembro, mas é 8 de setembro. Gente, todo esse barulho é para encerrar, toda essa queima de fogos é para encerrar uma festinha. Quando começa a festinha, eles fazem esse fogos. Quando termina, faz também.